dia, gente. Vocês acreditam que não são nem 7 horas da manhã e eu tô indo levar a Sophie lá no postinho, no dentista, né, filha? Eu marquei dentista, gente, mês passado pra ela e pra mim, porém o meu foi desmarcado, agora só na próxima segunda-feira. Mas eu vou levar ela lá porque a Sophie, ela foi no dentista só quando ela era bebezinha mesmo. E faz tempo que eu tava tentando marcar esse dentista pra ela. Eu vou dirigindo hoje, né? Eu não gosto de dirigir cedo porque eu acordo muito mole, gente. Meu Deus do céu, vocês não têm noção do quanto que eu acordo mole, mas hoje eu vou levar ela, né? Eu já fui lá esses dias sozinha, tomei coragem pra ir lá sozinha, gente, porque eu tinha medo, porque era uma subida enorme pra subir lá, mas eu fui, acabei consegui estacionar, eu falei, então vou ir sozinha hoje mesmo. Gente do céu, vocês não imaginam o nervoso que me dá, porque tive que estacionar bem na subida, né? Ai, Senhor amado, tá tudo certo, Sophie? Mas enfim, gente, consegui estacionar. Nossa, me deu até uma tremedeira, porque aqui, gente, é uma descidona. Então, imagina estacionar na descida, né? Tem que equilibrar muito bem a embreagem e o freio, porque senão ia cheio de carro ainda, né? Mas consegui, graças a Deus. Agora eu vou ali levar a Sophie, né, pra ver como que tá os dentinhos delas e depois eu volto aqui, tá bom? Levei ela lá, gente, já foi super rapidinho, tá tudo certinho com o dentinho dela. E daí eu tinha marcado, gente, pra ver como que tava. Lembra que eu comentei aqui com vocês que tava inchado atrás dela, né, que tava nascendo aqueles dentes maior? Então, eu levei ele pra ver e tá tudo certinho. Ele falou que aquele dente é pra nascer mais com 5, 6 anos, já desinchou, né, já desinchou bastante. Mas tá tudo certinho. Ele falou que a escovação do dentinho dela tá boa. Só que quando começar a nascer os dentes permanentes ali com 5, 6 anos, né? A hora que começar a nascer de trás é pra cuidar bem mais, né, Sophie? Falou pra escovar muito bem os dentinhos e ela ganhou uma escova, ó. Gostou da sua escova nova? E é isso. Agora a gente vai pra casa, né? 7h20 da manhã ainda. Tem muito chão pra rolar ainda. Bom dia, meus amores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E eu vim mostrar pra vocês, gente, que eu mudei a cor do meu cabelo. Não tava aguentando ficar com aquele cabelo laranjado, né, como vocês estavam vendo aí no vídeo. Tava me incomodando demais e eu acabei trocando de cor, né? Fui lá, fiz uma correção de cor. Mas futuramente eu vou fazer moreno iluminado de novo, porque eu amei, gente, ter cabelo moreno iluminado. Mas tava com saudade de ser morena também. Mas a Sophie já foi pra escola, né? Já é 9 horas da manhã, a Sophie foi pra escola às 7 horas da manhã. Eu também já fui no dentista, gente. Acabei descobrindo que eu tenho bruxismo. Sim, gente, tenho bruxismo. Meu dente tá tendo um desgaste, principalmente o canino. E o doutor me recomendou fazer uma placa de acrílico pra dormir, porque senão meus dentes vão desgastar demais e vai acabar quebrando meu dente, me prejudicando futuramente também. Então, não sei se essa semana ou esse mês eu vou lá fazer essa placa de acrílico, né? Eu tenho que marcar um horário com o meu dentista que eu vou. Esse dentista que eu fui hoje, gente, é o dentista do postinho. Eu levei a Sophie semana passada também pra dar uma verificada se tá tudo certo com os dentinhos dela, né? Porque eu falei aqui pra vocês que ela tava com o dentinho inchado aquela vez, dando febre, mas não era nada demais, tá tudo certinho com os dentinhos dela. E o meu, gente, eu também marquei pra fazer essa avaliação aí, pra ver como que tava meus dentes, tá tudo certo também, é só fazer essa placa de acrílico por causa do desgaste. Esse dente aqui, gente, ó, na pontinha ele acabou se desgastando por conta desse bruxismo que eu tenho, né, eu não sabia, mas várias vezes eu acordo com a boca assim, gente, mordida assim, ó, de lado, e não sabia que era por conta do bruxismo. Mas agora eu já sei, eu tenho que procurar o meu dentista, né, que eu fiz a minha cirurgia, eu vou lá conversar com ele, explicar e pedir pra ele fazer essa placa pra mim dormir. E tem muita coisa pra fazer hoje aqui em casa, já acabei dando uma organizadinha nas coisas ontem à noite mesmo, guardando algumas roupas que estavam na cama, gente, final de semana a gente faz muita bagunça. Isso que ontem a gente saiu, a gente foi pra casa do meu irmão de novo. E só passamos o dia lá largateando mesmo, gente. A gente acabou que nem saiu, tava chovendo, só os homens que foram pescar mesmo. E eu e minha cunhada ficou em casa mesmo, né? Mas agora eu tenho que limpar a casa. Vou gravar aqui algumas coisas pra vocês, tá? Pra não demorar muito, porque já é 9 horas da manhã. Daqui a pouquinho eu já tenho que fazer almoço. Porque o meu esposo, ele vem almoçar, né, meio-dia. E a Sophie hoje, gente, ela só vem 5 horas da tarde. Então dá tempo de me fazer bastante coisa. Já que amanhã já começa novamente a rotina de terapia dela. Amanhã ela tem fono. E na
quinta-feira também ela faz fono e terapia ocupacional, então acaba sendo um pouquinho corrido. Mas é isso, bora lá limpar essa casa. E os banheiros eu só vou fazer faxina diária mesmo, porque eles estão limpos, mas eu limpo com sapólio e desinfetante mesmo, só pra manter aquela limpeza, né, aquele cheirinho bom no banheiro. E eu nem falei aqui, né, pra vocês, né, eu voltei aqui só pra falar que essa semana eu fui ser modelo de cílios, gente, olha isso. Eu coloquei aqueles cílios fio a fio mesmo, gostei bastante, achei que eu não ia me acostumar, né, achei que ia acabar incomodando e eu ia arrancar tudo no primeiro dia, mas tô gostando, gente, tô gostando do negócio, fica bem mais prático pro dia a dia pra sair, né. Eu já fiz a minha sobrancelha, pra quem não sabe, ela é micro, né, mostrei até um vídeo aí pra vocês já também. E agora os cílios, gente, achei bem prático, né, pra sair do dia a dia. Só é difícil, assim, na hora de cuidar, de lavar, de higienizar, né, você tem que ter bastante cuidado pra não cair todos os cílios, né, já que é uns 3 fios. Mas você tem que estar penteando com a escovinha também, higienizar ele bem com um shampoozinho de bebê. Eu vou mostrar aqui pra vocês qual foi o shampoozinho que eu comprei pra limpar. E eu acabei comprando esse daqui mesmo, ó. Ela tinha pedido um da Johnson, gente, mas esse daqui eu tinha visto lá, né, a Sophie nunca usou. Eu falei, ah, vou comprar, porque depois vai sobrar e eu acabo usando na Sophie. E ele é de camomila, ó. Ele também não arde o olho, mas confesso que ardeu a hora que eu passei, né, ardeu um pouquinho. E é pra cabelo claro. Então vai dar pra mim usar ele bastante nela, ó. Tem um cheirinho maravilhoso, gente. Camomila é bem suave mesmo. Eu nunca usei esse daqui na Sophie, gente. Paguei R$10 lá no mercado ontem. A gente foi lá no mercado comprar coisinhas pra semana, né? Não sei se vocês aí também estão assim. A gente faz compra do mês e a gente vive toda semana no mercado comprando coisa, gente. É incrível como que a gente não sai de dentro do mercado mesmo, né? Mas agora eu vou limpar essa casa, né? E vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Bom, gente, já terminei de limpar tudo aqui, ó. Já é 1h da tarde. As coisas estão bem limpinhas, né? Todos os cômodos. Eu dei aquela manutenção diária no banheiro ali. E só tem essas roupas pra dobrar que tava secando na máquina, ó. Tudo limpinho. Limpei aqui fora também, ó. Quase nunca mostro aqui fora pra vocês, né? Mas, ó, tá tudo arrumadinho. E ali aquelas plantinhas que eu ganhei da minha mãe, eu trouxe pra cá pra Sophie cuidar. Aí tá assim, ó. Tá tudo bem organizadinho. Só dobrar essas roupinhas. E esse daqui, gente, é uma torre de aprendizagem. Porém, eu vou ter que pintar ele, porque, ó, ele tava estragando. Tanto ficar guardado, eu vou pintar e vou arrumar ele. Ele tem uma madeira que vai aqui, porém aqui quebrou, né? Então eu vou arrumar ele pra Sophie poder me ajudar na cozinha, escovar os dentinhos pra não precisar ficar pegando cadeira. E aqui a cozinha já tá toda limpinha também, ó. Aqui eu cozinhei feijão hoje, daí eu deixei aqui esfriando pra poder pôr no freezer. E ali que sobrou, né, de hoje. Deixa eu arrumar a luz aqui pra vocês. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui, ó. E aqui é que sobrou do almoço, né, arroz e feijão. Vai dar pra gente jantar também, e é isso, ó. Tá super limpinho. Agora eu vou dobrar essas roupas aqui. E daí também eu vou precisar testar um negócio que eu pedi, né, um cartão de memória novo. Vou ver se vai dar nessa câmera, né, eu tô com a câmera ali. Porém eu nem tô usando tanto, porque eu acho mais prático gravar pelo celular, porque eu já edito por aqui, já posto por aqui mesmo, né. Faço tudo pelo celular. Mas vamos ver se eu vou conseguir colocar aquele cartão de memória aqui. Se der certo eu conto pra vocês, né, porque eu comprei um cartão de 512, 524 GB e não deu na câmera. Eu acho que ela suporta só até 128 GB. Mas eu vou tentar ali, depois eu falo pra vocês, tá? Se não der certo, eu vou ter que comprar outro cartão, né? Já é o segundo cartão que eu compro. Mas é isso, gente. A gente vai testando até a hora que dá, porque eu só tô com um cartão de memória, só que ele enche muito rápido, gente. Ele tem 128 GB. Porém, às vezes eu gravo muito, às vezes eu não consigo tirar o vídeo no mesmo dia e eu preciso usar a câmera de novo, sabe? Daí fica super acumulada ali de tanto vídeo que tem. No meu celular também, hoje eu vou tirar o dia pra editar os vídeos que tem no meu celular também, pra tá postando aí pra vocês. Mas é isso, agora eu vou dobrar essa roupinha aqui e editar meus vídeos e depois que a Sophie chegar da escola eu mostro mais um pouquinho aqui pra vocês. Conta pro pessoal o que você fez hoje. Eu faço jogou bola de basquete. E que mais? Fala que você comeu todo o papá. Eu comi tudo, papá. O que tinha no papá? Macarrão. Que mais? Polenta. Polenta. Franguinho. Franguinho. Que mais que você fez? Você brincou do quê? De massinha. De massinha. Que mais? A mamãe não lembra qual que mais que você brincou?
basquete. Não? Não tinha basquete? Agora a gente tá no mercado. Viemos comprar um bolinho pra levar na igreja, que hoje tem culto das mulheres. Ó, e a Sofia já tá no carrinho. Oi, gente, já estamos no dia seguinte. A Sofia já foi pra escola hoje, também já foi na terapia. A gente acabou de chegar. Conta pro pessoal o que a gente vai brincar. De tinta. De tinta, ó. Vou mostrar aqui pra vocês que eu tô preparando. Tô fazendo aqui a tinta, né? Eu misturo um pouquinho com água pra render mais. Tinta guache mesmo, ó, dessas bem baratinhas do mercado. Eu quero. Ó, esse aqui você pode pôr lá no tapete já pra gente brincar. E eu tô preparando aqui, ó. Põe um pouquinho de água só, ó. Eu vou até diminuir um pouco porque ficou bem aguado, ó. Eu fiz aqui, mas eu vou diminuir, vou misturar a tinta e vou dar pra ela brincar. Aí, gente, eu tinha guardado essa caixa de papelão aqui que era do meu... da minha máquina, né, que veio. E daí veio esse pano aqui também, ó. Aí eu coloquei ali pra Sophie poder desenhar, ó. Ela gosta de desenhar esse mesmo desenho sempre, que é o Juntaê da TV Globinho. Não sei se vocês já assistiram, mas tem uma logomarca que é um bichinho. E ela só vive desenhando esse desenho, ó. O cabelinho, as perninhas. Que lindo! E aí, ó, aqui... a gente preparou a tinta, né? Misturei com um pouquinho de água, ó. Todas as cores. Pra ela poder tá brincando. O pincel de maquiagem mesmo, né? Porque eu achei que eu tinha comprado 2 pincel. Mas eu acho que eu só comprei um. Junto com o material escolar dela. E daí ela gosta de pintar, gente. Eu falei, ah, vou guardar essa caixa, né? Pra um dia fazer atividade com ela pra deixar ela pintar. Desenha uma nuvem, filha. Não. Não quer desenhar uma nuvem? Eu achei que você ia fazer um sol pra mim. Não. Não? O que é isso? Juntaê. Juntaê? Você sabe desenhar um coração? Não. Não também? Olha lá. Você tá aí bonito. O Juntaê é bonito? Olha. E ela tem a coordenação boa pra desenhar, sabe? A coordenação motora muito boa. Ela já sabe fazer desenho de círculo. Círculo ela faz certinho. Juntaê. Pinta o olho do Juntaê de azul, de verde. Nossa, que olhão, parece um mosquitão. Juntaê. É o Juntaê? Que bonitinho. Ela só gosta desse desenho, gente, ó. O mesmo desenho. Filha, você tem que bater o pincel um pouquinho quando for pegar, porque tá escorrendo a tinta, tá vendo, ó? Na escola dela é legal que eles também pintam com tinta, sabe? Lá tem um espaço, já tem um chuveirinho. E daí eles fazem atividade com a tinta, né? Pintando na parede. Tem que... Filha, tem que bater o pincel um pouquinho, ó. Tá escorrendo. Vem cá pra me ensinar, vem cá, ó. Daqui, ó. Ó, você pega assim, ó, a tinta, espera um pouquinho assim, ó. Ó. Pra você poder pintar, ó. Tirar, ó, um pouquinho assim, ó. Ó. No cantinho, ó. Tó. Isso, ponha mais perto as tintas pra você poder pintar. E daí eu coloquei essa roupinha nela, mais velhinha, né? De ficar em casa, não tem problema. É tinta guache também, não mancha, mas pra garantir a gente põe uma roupinha mais... pra ficar em casa mesmo, ó. Essa atividade, gente, é uma atividade muito bacana pra treinar a coordenação motora, né? Só vocês podem ver que ela tá no hiperfoco de fazer só o mesmo desenho, né? Que é o Juntaê que ela diz. Né, filha? Ele é o verde, mamãe. Tá? Ó, o vermelho. Ó, o verde da panto. Ó, o vermelho com azul e tá roxo, ó. Ó. E fica verde. Ó, mamãe. Uma bichinha de puma, mamãe. O que é bichinho de puma? Essa bichinha de puma. Ah, uma bichinha. É uma bichinha de puma. Bexiga, não é? Fica de puma. É. Ó, se você misturar o branco com o preto, fica cinza, ó. Ó. Viu que dá pra misturar as cores? Ah, o verde com o vermelho, mamãe. É. Vamos ver o azul com o preto. Como que é isso?
bichinho? Vamos. Eu fazendo uma bexiga de pum. Uma bexiga de pum. E o verde e com o vermelho. E com o verde e com o vermelho, mamãe. E as plantas, mamãe. E a sementinha. Ó, grama. Pode fazer com a mão também, pra ficar mais fácil, ó. Depois a gente vem com a mãozinha. Verde com verde, fica planta, mamãe. É. Verde com vermelho. Agora a gente pode fazer uma flor aqui. Fazer uma flor. Eu olhando verde com vermelho. E fica planta. Vai ficar uma cor, mamãe. Cadê o amarelo? Não tem mais? Ficou marrom, mamãe. Ficou marrom, amarelo, verde. Que cor que você colocou aí? Amarelo, azul e... Vermelho. Amarelo, azul e o vermelho e fica marrom. Dá pra gente fazer uma árvore agora. Ficou marrom. Ficou marrom. Opa, opa. Pra mãe arrumar aqui, ó. Pega Uau, aí, ficou. Tinha ficou marrom. Vamos fazer uma árvore, ó. Ficou muito marrom. Ficou muito marrom. Isso. A gente pode fazer uma árvore, ó. Ficou marrom. Uma árvore gigante. Fazer Fazer maçã nessa árvore. maçã. Era o branco. Uma maçã branca? A vermelha. Frutinhas, ó. Mamãe, Oi. já pegou o branco no peito? Uau. Por Vou. favor. Uau, muita tinta. Muitas tintas. O preto e o azul tá misturado. Viu que essa tinta é mágica? Não é mágica. Ela seca. Ó. Seca bem rapidinho. Uau. Ela desenha. Era o vermelho, azul. O mais legal é que a Sophie tá descobrindo que ela pode fazer cores novas, ó. Ela tá misturando as cores, ela já fez o marrom. E agora ela tá descobrindo que cor que ela pode fazer. Ela fez o verde misturando o amarelo e o azul. O marrom, que cor preto. foi? O preto? O marrom foi o verde com o vermelho, né? Uhum. E agora o preto. Vamos ver que cor que vai sair agora. Sai. Que cor será? Aqui, o marrom, o preto do vermelho e o azul. Vamos ver que cor que vai sair agora. Hã? Tcharam! Opa! Opa. Tcharam! Que cor será? E a nossa tinta é mágica, né? É mágica. Ela seca, ó. Bem rapidinho. Fala pro pessoal qual cor que você conseguiu. Eu consegui marrom. Marrom. Cadê o rosa? Deixa eu ver. Qual que ficou rosa? Ficou cinza. Ficou cinza. Muito bem, já fizemos 3 cores, né? Ficou cinza a tinta. Passa aqui pra mãe ver que cor que é. Uau, olha isso, gente. A cor cinza. O que dá pra gente desenhar com cinza? Uma rua. Vamos fazer um caminho. O que você acha? Isso, vamos fazer um caminho. Um torno. Uau. E o marrom? Marrom vai ficar muito. Quem sabe? Tudo mistura vai ficar muito. Preto, eu sei precisar. Que cor será que vai sair agora? Vai sair. Vai sair. Saiu o cinza. Saiu o cinza. Cinza. E aqui a gente só, ó, eu coloquei isso aqui, por isso que faz uns barulhinhos, ó.
Coloquei pra ela sujar o pezinho, né? Pra não sair pingando pela casa. Agora a gente tá fazendo a brincadeira de pintar o ovo, igual a gente fez lá no ensaio da Sofia, ó. Daí aqui eu tinha glitter também, coloquei aqui pra gente decorar o ovo depois, ó. Tem verde, prata e aqui rosa e dourado. Tinha mais, né? Não sei onde foi parar. Mas coloquei as tintas novas, ó. Essa eu não quis misturar porque como vai ser no ovo... Aqui, filha, ó, limpa a mão no paninho. Já deixa um paninho pronto, já aperta, porque a Sofia, ela tem gastura de ficar com a mão suja, ó. Não? Então a mamãe vai pintar o ovo também, tá? Vou pintar o meu ovo, ó. Eu coloquei um ovo pra mim e um pra ela pintar, só a casquinha, ó. Tirei o que tinha dentro, lavei, põe aqui no copinho pra gente pintar. Agora a hora mais esperada que a gente vai fazer, a gente vai pintar a mãozinha da Sophie. Vamos pintar, Sophie? Vamos pôr aqui. Que cor que você quer que a mãe pinta? Vamos pintar de rosa? Vamos fazer um rosa? Mão com a mamãe. Uma pegada. Uma pegada. Gostou? Calma. Ela já colocou. Isso, vamos fazer mais então. Vamos fazer o quadro das mãos. Tem que pintar bem todos os cantinhos. Viu? Daqui a mão. Essa mão aqui. Vermelho. Agora vamos fazer, ó. Estamos pintando a mãozinha. Agora a gente vai fazer de vermelho. Mais rosinha. Um pink. Com as duas mãos. Olha aí, gente. Ficou assim as mãozinhas dela.